Imagens mostram este homem chegando ao prédio da vítima, na Consolação, área central de São Paulo. Depois de ser autorizado pelo porteiro, entra e segue para o elevador. Sobe até o 10º andar e percebe que está no local errado. Volta e vai para o 5º andar, onde mora o contador Sérgio Soares, de 45 anos, com quem vai se encontrar. Durante o tempo em que está no elevador, olha para a câmera algumas vezes, ajeita o óculos e depois o boné. Chega até a sorrir para o espelho. Este é Vitor Teodoro da Silva Martins, de 23 anos. Um assassino, confesso. Está preso temporariamente por ter tirado a vida de Sérgio, encontrado morto no dia seguinte, com sinais de estrangulamento. O Victor alega que ele teria conhecido há 2 dias antes a vítima, teria marcado um programa com ela. E no dia dos fatos acabaram se relacionando e depois teve um desacerto entre eles. Tudo coisa que nós vamos apurar melhor. Segundo a polícia, Vitor teria combinado com a vítima um valor a ser recebido no fim do encontro. A discussão pode ter acontecido na hora do pagamento. Segundo ele, houve agressões mútuas e ele acabou agredindo o rapaz, mas ele não afirma que teria executado, que teria matado ele. Tudo isso daí nós vamos estar investigando, tudo isso daí nós vamos estar... Essas são as alegações dele. Né? Não demorou muito para Vitor se tornar o principal suspeito do crime, já que foi a última pessoa a estar com a vítima. Sem contar que deixou o prédio correndo pela escada de emergência, o que levantou a suspeita da polícia. Foram dois amigos que encontraram o corpo de Sérgio no apartamento. Preocupados com a falta de notícias do contador, foram até o condomínio e, com a ajuda de um chaveiro, abriram a porta. Além do crime brutal, perceberam que alguns pertences do contador tinham sido roubados. Notebook, uma máquina fotográfica profissional e o celular. Vitor alegou legítima defesa e disse ao delegado que não roubou nenhum pertence da vítima no dia do encontro. O que pode ser uma estratégia da defesa para que Vitor não responda por latrocínio, e sim homicídio qualificado, já que o latrocínio, crime hediondo, tem a pena bem maior. Ele nega, ele diz apenas que levou o que ele tinha levado lá, ele nega ter levado as coisas da vítima. O suspeito, que não tem passagem pela justiça, está com prisão temporária decretada por 30 dias. O delegado quer saber agora se Vitor contou com a ajuda de um comparsa no crime, que pode ter sido premeditado. Na realidade, essa versão dele foi apresentada inicialmente, agora a gente continua trabalhando e para verificar todas as hipóteses e todas as informações que foram passadas.